Nós estamos no controle de todos os objetivos. Filho do valor, hein? Perdemos o objetivo Alfa. Perdendo o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Delta. Feindsoldat in Sicht. Perdemos o objetivo Charlie. Feindsoldat in Sicht. Nossa, ninja, só vou gravar. Nossa. Ai, tomei. 208 metros, ninja. O cara correndo, ninja. Que tiro.